Sejam bem-vindos, meus amigos. Eu sou o Lex. E eu sou a Lani. Welcome! E hoje tem presente! E como prometido, hoje, dia 31, vai ter sorteio dos 12 jogos pro Steam. A gente queria agradecer pelo tanto de inscritos e pelo apoio que vocês deram nesses dias da promoção. O canal passou mais de 500 inscritos e isso é muito bom, muito legal. Tô muito feliz. Quem vai ficar mais feliz ainda vai ser o ganhador do prêmio, hein? Tá, então vamos sortear logo essa merda. Bora, então. Vamos fazer o sorteio. E o ganhador vai ser o... MBNTT123. Eita, nome lazarento. Parabéns, rapaz, pelos 12 jogos do Steam. Espero que você jogue muito e se acabe. Eu quero assoviar. Bom, pessoal, já que o Lê tá demorando muito com os vídeos, eu já vou adiantar aqui que o próximo guia vai ser sobre jatinhos. Então fiquem espertos aí. Um abraço e até mais. Falou, pessoal, e até os 1000 inscritos, hein? Até mais.